Olá pessoal, então o que a gente vai estar fazendo hoje são os tiles do jogo. A gente vai fazer isso aqui, o meu tá feinho, não tá lá essas coisas, a gente vai deixar uns animados, fazer bastante coisinha. E configurar, eu noto que o meu está bem confuso, mas é porque eu realmente não levo jeito para a parte artística. Ok? Mas vamos ver como é que fazer, a gente vai configurar a colisão, vamos arrumar os tiles, vamos fazer esse negocinho aqui, a gente tem uns tiles animados, o que eu acho bem legal, para ser honesto. Ok? Então, antes de mais nada, não esqueça de curtir o vídeo, compartilhar, comentar, nem que seja só para dar um up, isso ajuda bastante, ok? E se você tem interesse em aprender mais sobre Game Maker, dá uma olhada no meu curso, o link está na descrição. Vamos começar? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é importar a sprite dos tiles, né? E esse sprite novo eu não preciso, deixa eu deletar ele. Prontinho. Então, direito no sprites, create sprite, eu vou colocar spec, underline. Tile. E eu vou dar um import. Aí na nossa pasta a gente tava nos frames, a gente não vai pegar ele, a gente vai pegar esse aqui, ó, que é o Dungeon inteiro. Vamos abrir. Yes. Aí eu vou clicar aqui em Edit, vocês vão ver que ele tem bastante coisa que a gente não precisa. Ok? O que a gente tá querendo é só essa parte aqui, ó. Então o que eu vou fazer é o seguinte, eu vou pegar a ferramenta de seleção. Aqui eu vou garantir que tá 16 por 16, que é o tamanho desse tile. E que o snap está ativo para facilitar a seleção. E agora eu vou selecionar toda essa parte aqui que é o que eu quero. Vou dar um Ctrl C e vou clicar aqui no maisinho. Prontinho. Feito. Tiles no Game Maker ele precisa que o primeiro tile seja vazio. Então o que eu vou fazer é pegar o quadradinho branco, colocar ele em 16 e vou pintar isso daqui. E eu vou pintar esse outro aqui também. O que que eu vou fazer daqui? Eu vou deletar esse tile e eu não quero ter todo esse espaço livre. Então, marcando esses dois, eu estou definindo o começo e o fim do meu espaço. Ok? Agora eu vou cortar a imagem. Eu vou vir em imagem, auto trim. Prontinho. Agora eu não tenho nada desnecessário. Eu vou pegar a borracha e vou apagar esses carinhas aqui. E aqui está meu tile. Tudo bem? Fecho ele. Não preciso configurar nada aqui. Fechar também. E o que a gente vai fazer é criar um tile agora. Eu vou vir em Tile Sets, botão direito, Create Tile Set. Aí eu vou chamar ele de tile. Eu vou chamar Level. Ele vai ter tudo. Vou escolher minha sprite. Eu tenho que garantir que isso daqui está tudo certo. Então 16 por 16 está ok. Os quadradinhos estão certinhos, tá? E o resto eu acho que está tudo ok. Vou clicar aqui para ver. O que a gente vai fazer é o seguinte: eu vou criar a animaçãozinha dessas coisinhas aqui. Deixa eu aumentar para ficar melhor para todo mundo ver. Ops, tá difícil de clicar. Vamos lá. Pronto. Aí eu vou clicar aqui para criar um novo. Eu vou fazer o da boca de fogo e o da boca de água, que eu acho que são os únicos dois que tem. Esse daqui é só quando a gente pisa, então esse aqui teria que fazer de outro jeito. Clicar aqui, escolher quantos que ele vai ter, os números são só par. Então já que é só par, eu vou colocar 4 e vou repetir o último. Então pego esse, esse. Deixa eu botar um pouquinho aqui então. Esse e repito ele de novo, que eu acho que fica melhor o efeito. Vou chamar ele de boca lava. Só que eu preciso da parte de baixo também, né? Então eu vou criar mais um. Colocar 4 também, mesmo padrão. Esse, esse, esse. Repito ele de novo. Chamo esse aqui de boca água. Se eu der play, eu consigo ver a animação aqui, ó. Clicar aqui. Só que eu acho que 15 é muito rápido. Eu vou colocar em 6, então. Pronto, eu acho que tá melhor. Cria de fogo, de lava, né? Criar de água agora. Mesmo processo. Aqui, aqui, aqui. Repito esse. Boca, água. Ops, eu que não sei. Isso aqui é boca, não. Isso aqui é base, né? Foi pra ver que tá prestando atenção. Boca. Eita, não consigo escrever mais, não. Boca, água. E agora eu vou criar mais um que vai ser a base da água. Ok. Que vai ser base, água. E aí tem um porém. Se eu for colocar isso no level, eu tenho que colocar esse daqui e depois colocar esse daqui. Isso pode ser meio cansativo.
No Game Maker, o sistema de tiles dele, a gente pode usar uma opção de criar um brush. O que vem a ser um brush? Primeiro, a gente fez a animação, né? Brushes são os tiles prontos. Por exemplo, esses blocos aqui, eles são prontos, eles vêm juntos, né? Então, eu posso vir aqui e eu vou criar o meu brush. Então, vou selecionar esse cara aqui inteiro, vou colocar ele aqui. Pronto. Agora, quando eu for fazer esse bloco, eu posso pegar ele inteiro aqui. Isso aqui é a mesma coisa. Aqui, pronto. Então, em vez de eu ter que pegar uma parte, eu posso pegar tudo de uma vez. Por sua vez, eu posso fazer isso aqui também com esse daqui, que vai vir os dois juntos, né? Pronto. E eu posso fazer com a lava. Pego esse daqui, a base e o topo, que é aqui. E eu posso fazer com a água também. Água, a base e o topo, que é sempre o mesmo. É isso aí. E eu posso fazer uma versão sem topo, né? Então, vamos fazer aqui. Só para, se for necessário, não sei porquê. Mas eu tenho todas as opções agora. Prontinho. Qual que é a vantagem disso? Em vez de eu ter que montar, ou fazer um separado do outro, já tenho tudo prontinho. Então, configurei meus tiles. Tem a opção de auto tile, mas eu particularmente não sei nem se dá para fazer com esse daqui, usando a ferramenta do Game Maker. Dá para a gente fazer por código também. Se tiver interesse nisso, depois falem comigo, a gente dá uma olhada. Mas eu, como vocês devem ter notado no exemplo, sou bem ruim para fazer tiles. Fazer a parte de arte toda, né? Vou abrir a minha ROM. E na minha ROM, o que eu vou fazer agora é apagar todos os meus colisores, porque eu não preciso mais deles. Prontinho, não tenho mais colisores. Eu vou criar uma camada de tile aqui. Aí eu vou criar uma camada de tile que vai ser TL chão. E ele vai ter a parte de trás do meu tile. Vou colocar atrás de todo mundo. E eu vou criar um outro que vai ser o meu TL underline paredes. Que vai ter o meu level. Eu posso também chamar ele de... Prontinho, aqui eu coloco as paredes. Aqui eu coloco os meus... Deixa eu arrumar a posição. Meu chão. Então eu vou vir aqui, vou escolher meu tile. Prontinho. E agora eu vou desenhar tudo. O meu chão, deixa eu puxar isso aqui um pouquinho para cá para eu ver melhor, porque eu sou cego. É esse daqui. Eu aconselho vocês primeiro a preencher tudo por igual e depois vocês colocam os detalhes, tá bom? Aqui, em vez de eu fazer assim, muito trabalho, eu vou aumentar o tamanho dele. Pronto. Pronto. Fiz meu chão inteiro. Dá um F5, vamos ver como é que tá ficando. Prontinho, então, meu chão tá feito. Tem que arrumar algumas outras coisinhas. Eu te aconselho, ao invés de... Deixa eu voltar isso aqui pro tamanho 1. Em vez de começar a colocar agora os detalhes, monta as paredes, monta tudo bonitinho e coloca os detalhes só depois, tá bom? Vou vir nas paredes. Vou escolher o tile. E agora eu vou começar a fazer as paredes. Por que a gente faz o chão antes? Porque na parede onde estiver vazio, por exemplo, aqui, o chão vai estar lá. Por isso que a gente coloca a parede em cima do chão. Porque tudo que a parede não pegar... Deixa eu ver aqui... Aqui... Eu vou pegar esse aqui logo, então. Pronto. O chão preenche. Então o chão vai fazer o trabalho de... Porque a gente não pode deixar o fundo preto. Então, o que a gente faz é colocar o chão primeiro. Então, vamos fazer uma paredinha aqui. Colocar aqui. E aqui. Eu acho que eu tenho esse daqui, né? Pra ficar aqui. Isso. Vou colocar aqui. Vou colocar isso daqui da parede. Vou primeiro fazer isso daqui tudo. Importante, fazer assim é meio chato. Eu posso aumentar assim também, mas, ó, não funciona como eu quero. Ou eu posso vir aqui, ó, na ferramenta de seleção, selecionar o que eu quero, dou um Ctrl C e agora eu posso só colar ele em outro lugar. Pronto. E agora esse daqui eu pego esse daqui e agora esse daqui. Pronto. Eu acho mais ou menos, né? Então eu estou colocando dois. Estou colocando dois e agora eu vou preencher ele de novo. Mesma coisa, antes de começar a colocar esses aqui,
preenche tudo e depois coloca os detalhes. Eu acho mais fácil de trabalhar. Mas você pode fazer como você achar mais melhor, de bom, de legal, de legal. Duas vezes legal. Ops, não. Selecionando aqui até aqui. Ctrl C. E vamos colocando tudo. Ô, diacho. Lembrando, fez errado, Ctrl Z, tá, pessoal? Vamos ver. Acabei. Aí eu posso colocar uns detalhezinhos agora. Um buraquinho aqui. Outro buraco aqui. Ou eu posso usar aqueles brushes prontos que eu tinha. Então, deixa eu clicar aqui, ó. Selecionei ele inteiro. E tá aqui. Já que não ficou legal, eu vou pegar esse daqui. Pronto. Colocar umas lavinhas aqui. Bom que a gente fez as duas opções, né? Vamos colocar aqui também. Eu quero esse daqui. Só para dar uma diversificada no que a gente está fazendo. Deixa eu voltar. Foi, eu acho que foi. Eu vou dar um F5 e vamos ver como é que tá. E tá aqui, ó. A animação tá funcionando. O problema é que eu passo por cima da parede. Então a gente tem que arrumar isso agora. Temos que dar uma colisão para a parede. Para fazer isso é muito simples. Eu vou criar uma camada nova, porque instâncias não tá legal. Vou criar uma camada para colisores. Vou colocar ela aqui. O que que essa camada vai fazer? Eu vou usar ela para fazer tudo que vai colidir. Então vou pegar aqui meu SPR Block. Vou dar um... SPR não, tenho que pegar o objeto, né? Foi um teste. Vou arrumar ele. Muito importante, o meu Tile Set, ele é 16x16. Então, meus colisores, é bom que ele seja também 16x16. 16x16. E assim ele se encaixa na minha grid. Ops. Pronto. Não tem problema ele passar, porque o jogador nunca vai chegar ali. Não importa. Ok? Então eu vou aumentar ele. Aí em alguns casos, se você quiser dar detalhe, porque se vocês forem ver, com o snap ativo, eu não consigo, por exemplo, eu quero, digamos que eu quero fazer um que vai pegar essa partezinha aqui. Não sei por quê. Eu não consigo. O que você pode fazer é clique e segura. Depois que você clicou e segurou, segura o Ctrl, que aí você consegue mover pixels. Prontinho. Eu não acho necessidade disso daqui, mas vamos ver como é que tá. Pronto. O problema é que tá aqui, tá aparecendo. O que a gente faz então é o seguinte, eu tenho duas opções. Eu clico aqui, para eles sumirem. Ou eu posso clicar no objeto Block e tirar o visível. Eu prefiro fazer isso daqui porque assim eu consigo ver isso daqui. Ah, me arrumo bonitinho. Tá aí. Só que a colisão do player não tá legal, porque o corpo dele, a cabeça dele que tá travando. E não devia ser assim. Vamos ver se eu chego naquele lá. Aqui eu travei até mais. Então a gente tem que arrumar o player, porque ele tem que colidir só com o corpinho, né? Então, o que eu vou fazer é o seguinte, vou vir nos assets, vou vir na sprite do player. Na sprite do player eu vou vir Collision Mask. Em vez de automático eu vou colocar manual. E aqui eu vou clicar para puxar até aqui. Porque eu só quero que ele colida com o corpinho. Vamos testar de novo. Prontinho. Agora ele colide direitinho. Vamos no último para ver ele colidindo aqui. Ó. Pronto. Então eu consigo chegar aqui. Mas eu não consigo entrar. Tudo bem? E aí a gente pode dar vários detalhes. Podemos montar outros pedaços do level. Só vamos garantir que a gente está no lugar certo, né? Se você quiser ainda, você pode fazer o seguinte. Ao invés de fazer esses detalhes da parede em parede, você pode criar um outro que vai ser TL, underline... estou sem ideia. Ornamentos? Não sei. E aí nele você faz isso. Porque esses ornamentos muitas vezes eles vão estar na parede mesmo. Então ele não chega nem a deletar o tile da parede. Então eu posso pegar, deixa eu pegar um brush aqui.
E aí ele vai ter esse daqui e a brush atrás. Olha a diferença que acontece. Deixa eu ocultar isso aqui. Se eu fizer na parede esse mesmo cara, ó, ele deleta a parede. Por quê? Porque a parede vai ficar sem tile e eu vou ver o background. Eu vou ver o chão, na verdade, né? Então, se eu fizer isso em ornamentos, ele mantém a parede lá. Tudo bem? E aí você não tem risco de atrapalhar alguma coisa. Esse daqui eu acho que é um que tem parede, né? Deixa eu apagar esse carinha aqui, então. Para apagar é simples, eu pego a borracha e apago. Então eu acho que esse daqui ele vai para uma parede, talvez. Não sei, eu não... É, fica na parede aqui. Só que aí o chão tinha que ser um pouquinho menor, né? A minha parede aqui. Então vamos fazer uma outra parede em outro lugar? Peguei esse cara, colocar aqui. Vou vir na minha parede. E vamos fazer uma paredezinha. Que é aqui. Aqui tá difícil de ver porque eu sou cego, pessoal. A idade dá um desconto. Deixa eu sair desse aqui pra ver tudo direito. Foi. Vou colocar aqui também. E agora? Agora tá melhor, né? E aí, mesmo esquema. Vamos em colisores, vou ativar ele para eu conseguir ver, né? E vou criar o meu colisor. E aí aqui não tá perfeito. Aí o que eu posso fazer? Clico aqui, seguro Ctrl e ajusto até achar que ficou bom. Vou colocar o último aqui. Pronto. F5 e vamos ver como é que tá. Isso aqui tá aparecendo porque eu tô com editor de asset aberto. Mas tá aí, ó. Bem legal, né? Agora, terminei, eu posso dar os detalhes. Vou vir no chão, eu vou colocar os buraquinhos no chão. E aí, aconselho você a dar bastante detalhe, porque isso deixa mais agradável o seu level. Fica mais interessante. Tudo bem? Então é isso, pessoal. Qualquer dúvida, é só falar. Deixa eu clicar em outro aqui. Ok? Então é isso, pessoal. Qualquer dúvida é só falar. Depois mostrem como ficou o de vocês. Se você está no nosso Discord, tira uma print do de vocês, manda. Ou se está aqui, faz um vídeo no YouTube e mostra como ficou o de vocês. Tenho certeza absoluta que o de vocês vai ficar melhor do que o meu. Porque eu sou bem ruim para essas coisas. Tudo bem? Novamente, não esqueça de curtir o vídeo, comentar, compartilhar. Nem que seja para comentar um up. Isso ajuda bastante. E se você tem interesse em aprender mais sobre o Game Maker e como fazer seus próprios jogos, dá uma olhada no meu curso, o link está na descrição. Até mais, pessoal!